Eu quero você linda hoje. Linda! De mais um dia especial na nossa gestação, né? Porque hoje você sabe o que eu tava. Que eu tava conversando assim, tava pensando. É muito lindo, né? Tem um ser aqui dentro. E a sexagem vai tirar um sangue, né? Amor, eu acho que é. Acho que é exame de um sangue. E aí já, tipo, você e ele tá. Ou ela, né? É. Vocês estão interligados assim. Acho que tipo, tá, amor. O cordão umbilical dele fica aqui comigo. Muito. Ó, fiz o cafezinho que você não tava querendo fazer mais, então eu já fiz. Tá. E agora? Agora você quer fazer meu ovo. Você quer ovinho, ela quer ovinho. Você vai fazer? Ah, claro. Acho que eu vou fazer sexagem todo dia. Vou dar uma enxaguada aqui. Deixa eu pegar o outro. Amor, é até você falar que parece que eu não cuido de você, né? Mas você não cozinha. Hã? Você cuida, mas você não cozinha. Eu não cozinho porque eu não Colocou o azeite? Hã? Tem que pôr o azeite. Coloca. Ó, você vai deixar eu cozinhar? Vou. Tá só bom. Posso dar uma dica? Hã? A panela vai até ficar muito quente, aí ele vai fritar em vez de fazer mexida. Ah, então você não quer que eu coloque agora pra esquentar? É que você tá enrolando, né? Tá bom. Entendeu? Nossa, ela é exigente. Eu vou sentar aqui.